de seguro. Mas é ruim é essa? Ruim é. Tá. Essa, como é que é? Só até 250 km. Só a ponta dela, lá que é trenzão, lá de trás daquelas nuvens lá, ó. Ela pega de um lado e do outro e vai lá no alto das nuvens, a pedra arriscada. Olha lá o tamanho da bichona. É muito chão aqui, viu? Eu tô chegando lá. Era pra ser mais perto.
A 750 metros, chegar à rua Antônio Nunes Pereira, à esquerda.